Olá a todos, estamos em parashat Kedoshim. Nossa parasha começa com a, mitzvah, a ordem divina de ser sagrado. E a morta que Kedoshim Vai ser uma pessoa sagrada? Como se faz para ser sagrado? Rashi ele explica ser sagrado se afastado do adultério. Não fazer adultério. Isso é difícil de entender porque já foi escrito na parasha anterior. Nessa parasha, está escrito claramente quais são as mulheres que não podem casar. Tudo isso já está escrito claramente. O okay? que ele quer falar? Não, vocês precisam ser sagrados. Qual é o ponto? O Nachman diz, o Ramban fala, que quer dizer ser sagrado? É uma pessoa que se afasta. Dos prazeres desse mundo. E não agora vai comer muita carne, vinho, tudo isso, todos os prazeres do vinho, do, do mundo. Fala o Ramban, se afasta dos prazeres mesmo que são permitidos. E a pergunta: por que se afastar? Coisa permitida, por que eu não posso? Então, para entender isso, tem uma Gemara que fala assim: que tinha machloket entre dois rachamim, chamai e ilel, se melhor para a pessoa que ele irá sendo criado ou melhor que não. Então, estavam debatendo se melhor para a pessoa ser criado ou não. No final, a conclusão é. Que é melhor para a pessoa não ser criada. Isso é uma coisa incrível. O que é quer dizer que os nossos sábios estão debatendo se é melhor para a pessoa ser criada ou não? É, Hashem ele criou a pessoa. E quando ele fez a criação, ele fez o ser humano. Ele falou: tov meod. Hashem fala que tudo que ele fez estava ótimo. E vem Jaramim fala: não, melhor não ser criado. O que é quer dizer é isso? Muito estranho. Então, a explicação é a seguinte: que tem dois tipos de pessoas. Tem uma pessoa que está no mundo procurando qual é o benefício sempre que ele pode pegar desse mundo. Para ele, nossos sábios verão: melhor não ser criado. E tem uma pessoa que está procurando como ele pode se trazer a ele mesmo, como se fosse alguém que o mundo vai ser beneficiado dele. Ele tende a responsabilidade que ele tem para esse mundo, tenta usar todos os talentos, todas as capacidades que Hashem deu para ele, para poder ajudar o coletivo, ajudar todo mundo. Essa pessoa que Hashem falou, Tov Meot. Então, isso que a gente entende a diferença. Mas também tem mais um ponto muito importante. Nos sábios explicam que por que uma pessoa melhor para não ser criado, Porque uma matemática bem simples. Temos menos mitzvot para fazer do que coisas para não fazer. Então temos 248 mitzvot para fazer e temos 365 coisas para não fazer. Então uma pessoa normal tem mais chance de pecar, de fazer coisas erradas. No final da conta, se ele faz tudo, ele acaba, e faz também mitzvot também na ele acaba perdendo. Então uma situação simples e normal ele vai perder. Agora, se ele vai se esforçar muito para fazer mitzvot e não fazer a verão, talvez ele vai ganhar. Mas os Ramin querem falar que, como se fosse uma situação padrão, é que uma pessoa vai acabar perdendo, que ele foi criado. Porque ele tem mais do que perder do que ganhar. Isso é explicação mais simples. Mas como você faz para uma pessoa, para ser, então, uma pessoa que sobre ele a gente fala tormento? Então a resposta é a seguinte: Uma pessoa para poder fazer todos os mitzvot e não fazer a virot, ele precisa escolher qual é o foco principal da vida dele. Se o foco principal da vida dele é como aproveitar desse mundo material sempre, mesmo que ele está guardando Torah e mitzvot, se isso é o foco principal, com o tempo ele vai acabar também transgredindo coisas que são proibidas. Fazer coisas proibidas. Porque isso é o foco principal dele. Mas se o foco principal dele é o espiritual, e também tem coisas materiais, porque ele é o ser humano, então, quando o foco principal é coisas espiritual, o Lama ba, e Mitzvot, ajudar os outros, é tudo isso, então, no final, ele vai fazer Torah e Mitzvot sobre ele, Hashem fala of Meot. É isso que vem ensinar também no Rashi Ramban. O Rashi fala o principal de ser kadosh, de não fazer pecados. Mas como uma pessoa pode chegar a uma situação que ele não vai fazer pecados? Porque o padrão dele é de pecar vem no Ramban e fala para nós. Sabe qual é o caminho? O caminho é de ser kadosh, quer dizer uma pessoa que tem sempre vontade. O foco principal dele é de fazer mitzvot. Isso é o foco principal. Da pessoa. Então, mas como ele faz isso? Vai diminuindo os prazeres do mundo. Não sempre pensa como você pode aproveitar mais, o que mais comer, qual é outro restaurante, mais um restaurante, mais uma viagem, mais isso. Se a é, sua cabeça está nisso, no final você vai acabar o pecado. Mas se sua cabeça é, como posso educar meus filhos no caminho Torah e Mitzvot? como posso fazer o melhor para poder ajudar o meu redor como eu posso fazer para aproximar mais pessoas, convidar pessoas para shabat, para as festas isso é o meu foco principal quando estou levantando de manhã é isso que eu estou pensando isso é o meu foco principal isso se chama de ser kadosh isso que fala para ter um foco principal disse, de ser de olam espiritual fala o Rambam, você não pode fazer as duas coisas Faz o mínimo do olá, mas é... E tenta chegar para fazer o máximo as coisas espirituais. Isso é o princípio. Isso que uma pessoa precisa pensar. Tem uma história muito, muito bonita, que uma pessoa que pode ajudar nesse pensamento. Tinha o Rabbi Chaim Volojin, quando ele chegou uma vez né, nos Estados Unidos. Era a primeira vez dele, as pessoas não conheciam ele. Então ele acabou e queria arrecadar para a dele, mas ele acabou não conseguindo arrecadar. Quase voltou um, sem pagar a passagem dele. Falaram para ele que tem um grande rico, que é da mesma cidade dele, talvez ele conheça ele. Mas esse rico, precisa saber, ele é para pão duro. Não tem muita chance que ele vai dar. Então, o, o Prime Volodymyr tentou. Foi até esse rico que eu ele falar ah a gente é a mesma cidade tudo bem tudo bem por que você chegou aqui aí o rabino falou a gente fala não não é isso. eu vi que você mora aqui eu queria te falar te cumprimentar perguntar como você está agora eu vou voltar para a Europa para minha cidade que eu tá vindo não tá acreditando falar rabino por favor não é o tempo agora de fazer piadas me fala qual é o seu propósito por que você chegou falou, não, não, eu queria somente cumprimentar. Ele já foi embora, o Rabino. O Rico foi atrás dele e falou: Rabino, por favor, para de me enrolar, me fala por que você chegou. O Rabino falou: Vou te falar. Eu cheguei aqui porque eu vi que você tem uma fábrica de, de roupas. Então, eu sei se você tem fábrica de roupas, certeza você tem também um, um botão assim. E está me faltando na minha roupa. Você pode me, me vender para consertar minha roupa? Aí olha o rico fala: Rabino, você tá? Por que você está me enrolando? Me fala logo! Você acha que você chegou? Eu vou acreditar que você chegou desde a roupa, quilômetros e quilômetros, até agora, até aqui, para somente me pedir isso? Só com roupas, só consertar as roupas? Aí o Rabino falou para ele: E você, querido, você acha que a gente mandou no mundo? Sua alma chegou do céu chegou num lugar muito mais longe do que a roupa chegou até esse mundo. Você acha que você chegou para esse mundo ter só para ter uma fábrica de roupas? Certeza não. Você tem um propósito muito maior nesse mundo. É assim o rico ele entendeu, ele ajudou o a gente aprende daqui que uma pessoa para ter um propósito dele principal espiritual ele precisa entender que ele não chegou para esse mundo só comer, beber, dormir, trabalhar para comer, comer e beber para poder ter forças para trabalhar e voltar logo. Não é isso. Ele tem um propósito muito maior. Como uma pessoa ele coloca o foco da vida dele principal e é o espiritual e tenta minimizar a parte material aí que essa pessoa vai ficar sagrado isso que a, a paraxá ensina pra gente que dosintio ficam sagrados tenta faz de tudo para ter um foco principal na sua vida que é a parte espiritual Shabbat shalom.